na 1942. Muito boa tarde. Nós estamos na qualidade de coordenador dessa atividade. Não agradecer a presença de Guindes Cubindi. Em primeiro lugar, está no ministro do Estado e do Tocassudi Cape. Está no governador da Junta Bafatá, Cabastambu. Está no administrador do setor Bafatá. Está no rego do setor Bafatá, e senhor Seco Silvio. Está camaradas de Bafatá, no companheiro tempo de luta, que não pega, não mesmo iniciativa por levar a frente. Isto são de nossa terra aqui Bafatá. Está o ilustre militar no som, Alberto. E demais camaradas, como aqui, as regras,
está secretário regional de região de Bafatá, está também no grande de Câmara. E, dona Flavos, bem-vinda à cidade de Bafatá. Já não falei com a dona, porque muito contentamente de trabalhar. Para ver como nunca este braço aconteceu em Bafatá. Nunca. Não quero falar com a dona, nunca Bafatá manifestaram assim, restritamente. Só para a emissão local. Mas nunca é para ser para a comunidade local. E nós, na Polar de Juventude, não tínhamos nada mais. Interessante, mas não queria mecanismo. Como é que é possível Bafatá começar a organizar esse dia? Para começar a comemorar. Havia nenhum nós, na ideia que nós temos, no 20 mil com mais, Bafatá, dia de Bafatá 15, 1.000 a 2.000 hectares. Não entendi. Dimensão de uma região. Recursos mais não temos. Impossível para não conseguir o sistema. Bassonaco, na comunidade de data. Bacatio, na comunidade de data. Bafata. O Guinness que não tem. O Guinness que não tem. Impossível, não pode nada, não muda nada. No Langa, na colar de jovem. Não mobiliza, não acompanhar. Mas não tem como pena se tiver firmar que tem a ver com a força de juventude e união e coesão que tem na ciência de juventude Bafata. Nunca para lá. Não tem nada mais. Só a nós jovens. Nunca por ir firmar a iniciativa. Não tenho contato com forças de tudo que garante que tem na região de Bafata. E de lá, quando eu comunicar, não representante de comunidade que regula o Bafata, não mostrar como não pretensão e isso não me sobra. E lá não vale como sim, antes. Mas se a Ossicana comemorar, a nós jovens não descobrimos. Não tem que pôr mão no problema de Bafata. Não passa na mão no grande aqui, mesmo central. Olá, viu? E a mim, uma vez que eu não diverti aquela, tudo é ideia que não inspira ali a osso. Em 2013, ainda me passara e falando como não erva. Boma erva, importante. Tudo encontro para fazer é boma. Tudo que aqui se reúne para fazer é boma. Tudo hóspedes que vim para fazer é boma que está tecido. Mas a osso, boma está na degradação. Boma abandonado. Desde 2013, na cabeça, um dia não consegui invertir o cenário. Invertir como? Para não conseguir. Não vou pôr incluir bom lá. E para não falar, bom, que tem que ser o palco central aqui como nós somos. Não na primeira ministra, sou uma filha de Bafatá. Não perigindo sempre com mais. Não me espalha gente vindo, sem política, sem nada. Sou gente vindo, sem política. Gente vindo, sou uma filha de Bafatá. Sou um amigo de Bafatá. Não na falar ali com mais, para congratular a iniciativa. Para apoiar, e cá ao só, para apoiar a OS amanhã e depois da manhã. A nós, como sendo responsáveis pela ideia, não quero pegar a garada para falar que não tem que ficar aquela, e não iniciativa. Não, se não for assim, não sei errado. Não me cida a contribuição para não ter, porque não ganha tio que não ter. Agora, quando não for assim, não se fique para fazer. Não ganha tio que lá. Agora, que cano não dá para fazer? E quero que mande não convida todos os jovens para não fazer o máximo, não dá algum curso para não ter. Independentemente de que somos partidários, primeiro não tem que falar para fazer, segundo para fazer, terceiro para fazer, terceiro, quarto para fazer. Para depois não ir para o partido. Mangrebias que eu cansando na região. Alguém de partido em qualquer iniciativa, alguém de falar não, esse de tal partido, era não assim. Mas, desde Bias, o que acontece? Tudo vai votar unanimamente a abraçar a iniciativa. Bom, entendido como é? Esse que é que o político vai votar. Esse que é que o político vai votar rumo ao desenvolvimento. Fabia, filho do que é o carro que é o político vai votar. Filho do que for o carro que é o político vai votar. A nós, tudo vai votar, tem que unir para não cumprir a terra. Mas ainda base de respeito e consideração. Quem é que está adiante? Para ir que eles estão atrás. Terra, acabamos com a nossa terra assim. A nossa não tinha missão, e a gente falou, bom filho, mas não. No país, na sua maioria, e filho do Bafatá. Como que não terra abandonada? Não é convidar a voz, não ganha a professora para quem está aqui, ministra. Mas não é para a ministra, e também para demais filhos do Bafatá. Agora, a voz, a nós somos jovens, não está se sentindo orgulhoso, mas não para ele, não está se sentindo bem. Hora que nós falamos, não figura de país e filho do Bafatá. Para nós em uma hora. E também não me vou contar correspondi com a expectativa da Bafatá. Correspondi com uma, na bom sentido. Se vou dar 75%, vou não me vou dar 101%. Para vou dizer demais projetos da Bafatá. 5 que são de partido. Não pensa, se não tira que são de partido, a nós não podemos operar a Bafatá. Fácil. Se não tirar. Mas manga de biasso, alguém pode jurar? Não, esse está partido. E eles conduzem, cara, que eu quero partir. Mas a hora que foi a iniciativa do Bafatá,
Não. Se eu me soube em questão de partilhar, mesmo que a vida partir, não, vamos querer seguir. Não. A mente é junto com tudo o Guinness. Para mim, entendi como minha terra está a tudo. Agora, hora que não pude entrar, sentia a tudo. E quem entrasse a partir com o Nolan Comunidad? Sim, menos sobre esse partido. Não tenho que definir o que é nosso primeiro. Logo, era nesse que não é perigoso, para vou condenar a raça. Vou pedir Deus para não ter avança, mais do que sim. Não é pedir ministra, eu uso assim política. Como que não praça por recuperar? Há uns casos de bafadar na praça, se quer de gravação, cada dia. Ora, que vai para tocar ainda florendo em 100 mil. Mas a casa fica assim abandonada e complicado. Não achei como a nossa população não é política como casa. Mas Estado, por usar política, como aqui por inverter cenário. Mas se quer fazer degradação, a nossa filha nunca está contente. Cara. Não misti, para não misturar como a os de que está nela, em de economia social, ou mais do que lá. Vai ter sido mais prazer do que são. Bom, eu tenho que ir para fora. Eu não quero muito. Para fora, tem bom por mim. Mas, eu não sei até quando fazer nada. Gente, mata a escola de Nilson, a osso. Qualquer escola que tenha Nilson, vai de Nilson. Só que é natural de Nilson. Já com tudo, vai botar. E com seu, e bambadinha, e com vocês, e ganhar sucessivamente. Ou porquê? Nunca fui ter um inicial de Nilson. Não tem nenhuma. Bava também tem um bispo boa cada dia. Tendo em conta, não me significa que tem. Como que não pude subir, não fica. Só eu não fico até aos. Não se entendem como não se comprometer de que é terra. A mesma coisa que eu falei, o MIS dentro do Bava, que é um sussurro, mas é um sussurro natural. Desde que nós criamos a iniciativa dia 9 de mês passado, de abril, não fica ali, o MIS não tem licença de como é. Essa iniciativa não tem que firmar dela. Mas se não dava coisa só, e por que? Não tem que firmar. Para conta, o que é que tem? Para ajudar as crianças, o que é que tem? Para confirmar. Mas Deus obrigado, não vai falar, vai fazer obrigado. Na barra nunca tem queixa de ninguém. Para falar que não há papel com ninguém e jubilar com a nossa outra partida. Tudo que unanimemente fala de que esta com iniciativa. Ele não importa, tudo homem grande, inclusive o tio Carlos Capa, não vai ter. Não vai lá, não chega no papel que tem mais mão. Aí mostrando que o homem grande, assim, vale. Não informar tudo o que é que está na passa. E permitindo que mais, tenha aquela informação. Nos iniciando. Para falar hoje, se não for o nome do Bafa, não ganha para. Não ganha para. Está muito orgulhoso de agora, tendo em conta a bomba estar com o momento. Cara, que última delegação do mundo, não ganha lembrar, e cada ano. Não ganha lembrar. E a os, para ver a determinação, não consegui inverter o cenário e para nós não sentir como, não nos sentir honrado a os. Esse projeto nunca não ganha a garar. Para falar como, a nós que queremos que a nossa companhia, não ganha a garar, não fazer isso, uma filha Bafa. Mesmo a os que o filho vai entender como é, bom, agora eu vou condução dele. Bom, afasta para outro da condenada. Não afasta, outro da condenada. Não apoia aqui alguém. Não apoia aqui alguém. Não quero pegar nunca. Não quero pegar. Mais interessante, a hora que alguém não papel, bem número vai afastar, a não apoia. Qualquer que seja que você diga nisso, não apoia. A mesma maneira de que eu minha terra. Espera, para, vai ficar para, não é necessário. Muito obrigado. Ok. Bom.
Bom, já começar, além de minha saudação especial para no ilustre estrela de região, filha de Bom Gindes e ministra de Estado na Guiné-Bissau, na história e primeiro que na dada escura, e ministra de Negócios Estrangeiros. Por isso mesmo, comanda, na companhia de governador, companhia de Nhermoncinho Alberto e outros, na companhia de Imam Central, na Cumsa Papapiá, desde ali. Esse é um dia que não é comemorado, esse dia quase a nossa turma está ali, mano, as idades. Mas alguém te dá até hoje um curso surge. Porque até sei como é que anda surge. Agora, um rapazinho que nunca esperava nunca, ele que vai agarrar, nasceu de biblioteca, até que vai hoje a data de Bafata. E com os colegas, e combina com os colegas, e junta com os colegas, era fácil lembrar aquele tempo que ele é caos. Suma tempo está muito limitado, porque o vice-primeiro-ministro está quase para chegar, o ministro também tem de ser a fazer, está vendo em papel. Não começa só esse primeiro passo que não dá, não está conta só com esses dignos filhos de Bafata. Que pensa, é como um sonho, é pôr na realidade, para nós tudo nos ajudar um outro no lugar de seres, para Deus dar-lhes que uma que não faça futuramente. Para Deus ser o seu conselheiro na tudo que é que não faça. Ele que não pediu para vós. Ele nunca nunca esperava e não surgiva um alguém que não lembra essa data. Alguém que não comemora essa data. E bem surge, então não está pegando um projeto que não é de pegar. Vou levar até cá com preguiça, aquele que pude, e pode dar continuidade. Mas pelo menos é data para que passe mais despercebido na história de Bafata. Bafata é nosso conjunto, mas Bafata é cada conjunto. A mim está papia. Está falando outra hora com a Bafata, e a única região que tem patente. Quem está apontando, mas o que ela me significa? O que é que me significa? É uma região onde é que o Cabral parido. Agora isso não vai fazer. Não está falando mais. Em uma região que tem patente. Ainda Deus é o governo que é desprezado e dando mais essa honra de enterrar um bispo ali na região de Bafata. Não quer que há um bispo enterrado. Se quer não precisar, isso não vai fazer. Mas a nós, filhos de Bafata, a nós que temos para valorizar as coisas que não dá. Governo que é desprezado, governo não dá todo tipo de oportunidade. Mas a nós, filhos de Bafata, a nós que temos para tomar esse dia, não valorizá-lo. A nós que temos para tomar essas coisas que o governo não faz no sinal, para não pegar suma ouro, para não tratar suma um ferro qualquer. Porque toda região que tem essa, pensa como que ela está vangloria como, e que a última região nasce no país. É como anda, é muito importante para nós. Quem sabe? E não darás ao mesmo tempo, é jovem, já vou te falar mais. Para não pedir para os jovens que lembrem desse, para não pedir para eles, para Deus ser o seu conselheiro, tudo o que é que me se faz. Para quem é longa aqui, está a pedir só, irmão está ali, e tem a mensagem, a tudo mesquita que está ali na Bafata, pelo menos para não dar aos jovens que pensam isso, para não dar eles garros mesmo. Além de aquilo que nós estamos ali, não fazer pessoalmente, para que tu sinta que vai fazer. Além de aquilo que está ali, para não fazer favor,
na pedir imam, para irmos assim oferecer como imam central de Bafatá, as mesquitas tudo, para Deus pedir, para pedir, para pedir, para as jovens que lá estão andando, as jovens que fazem lembrar de Bafatá. A nós a dona Papia, aqueles que pensam isso, como tiver data, é que essa os presente. Obra sempre em dignidade, que tem nada que não vai ter em continuidade. Nunca justando ali, esse é um pontapé de saída, quem sabe para ano, se não está matando. E que eles comem com a ti, para Deus por eles. Então, muito obrigado. Os nomes do Vila, imame, imame. Imame, para o governo. É assim, Rochas, de Bafatá, é assim como de Rochas, é um deles, mas Riba, então sim, a Riba. Bom dia, boa tarde, muito obrigado para toda a gente que está presente. Primeiramente, para a ministra de Negócios Estrangeiros, ministro de Função Pública e ministro de Saúde, esse comitiva que vem junto, que é ali, não fala ele, comunidade que está ali. Nós, um dia de alegria, manda falar só como é jovem, Bunca, Yau, o como se escuta ali, país seguindo, a mim desde quem está à frente de religião muçulmana na região de Bafatá ali, Mpalanta, RPN. Minko Palanta aqui, escuta ali. Eles tudo é tu sumunho. Ranja estava por mero. Ranja imam de Saracule, Sorindarame. Imam de Mandinga, Jikiafa. Imam de Jacanca, Boa Graça. Imam de Fula, Cherno Sálio. E a mim, cinco pessoas. Qualquer coisa que não trabalhar, a mim que é nota cinta, não discutir, não pôr na prática. E mostrar a própria como. RPN, Rocha.novo Nema, a mim não tinha mandato. Com isso adiante, que ele se pega. Se alguém morre na rocha, eles que na raça. Se morre na Ponto Novo, com Nema, a mim que está torna. Povo e testemunho. Assim que ser. Se esta ambi parce, ele que arranca, para lembrar coisa de bomba, eu não mati, tio. Várias vezes que não mati. A mim que é menino, atualmente, no momento que nós temos 80 anos de idade, nasce em 1941. Desde aquele tempo, até a data presente, está com saúde, que paga Deus para ter a vida cumprida, na comporta bem com tudo gente, na pede tudo jovens de Bafatá, para esse que é que Bunca fala. Esse que é partidário, esse é o desenvolvimento do país. E coisa de que não une o povo, na pede eles para acompanhar a coisa ali, e caminheiros, e com rapazes, para unir tudo, para palantar aquele sistema. RPN, Rocha.novo Nema. Não é fácil. E pega, ali Bunca também, parte nas jovens, para resgatar 15 de maio, que é o dia de cidade de Bafatá. Nós garantimos tudo que passa para Deus arranjar eles um canto da glória. A nós que fica, para Deus. Um todo dia. É coisa que acontece na Cunduba, não capite para um coisa desse acontecer. Mas, para Deus livrar, né? Esse setar. Jovens têm que obedecer grande. Alguém grande nunca é cana pega pô, outro coisa e suta hóspede. Se a autoridade. É na eles, polícia que suta, ok? É cana fala, nem grande pega mando que suta eles outro. É jovem. A nós, a os, se jovens se unem, bafatana dormir. Eles que não polícia, eles que não segurança, eles que não tudo. Não pedir jovens para é mama, para é uni, para ser um som, para que é separar, se raça. Se religião, cada quinta pratica se religião, depois não une não ser tudo. Catedral, ano que não atendeu no ano 2001, a mim como ser religioso de Bafatá, a mim que desloca para Bissau, vai num presente falecido com Baiada, fala no visitos católicos, na TNC Catedral, não vim pedir apoio para eles. Não sai, vai prematura, vai primeiro-ministro, o último, vai num de Carlos Gomes Júnior, isso é de vida. Fala, escuta ali. De gasol para realizar aquilo que sala. A mim, como ser religioso muçulmano, se um obediente não fala com a Guiné, muçulmano, coisa que está na Guiné ali, entre muçulmanos e católicos, e que tem nenhuma parte do mundo. A la rádio Solmansi, a Rádio Boa Carta faz lá, explicações, gente não ouve, a nós ali não dá bem com o bispo, estou aqui e falo assim,
kila kitu nafala pa jindi tirana kabeza kuma musulmanos ku katolis ka uni kila ikabarari bota disculpa pa expression a nos lina region di bafata na gine nam propi no statuto unido pa deu judano para ano na esse momento pa kusakuri melhor muito obrigado pa nha conversa obrigado obrigado quase não comigo governador de cabeça. Muito bom dia. Permissão de senhora ministra de Estado de Negócios Estrangeiros, senhor ministro da Função Pública e ministro de Saúde, respectivamente, doutora Suzy Carla Barbosa, doutor Tumani Baldé e doutor Dionísio Cumba. Em nome do governo regional, nome-se, em primeiro lugar, felicitar organizadores desse evento de comemoração do Dia de Cidade de Bafata. A OS ainda completa 114 anos que o Bafata instituído suma uma cidade. Para nós, mais do que um dia de festa, e deve ser um dia de reflexão. Para não pensar, Bafata de ontem, Bafata de OS e qual Bafata que nós temos no futuro. Bafata tem grandes potencialidades. A nível intelectual, e tem uma boa massa cinzenta a nível intelectual do país. A nível setor empresarial, grandes filhos de Bafata são uma referência no mundo empresarial. E a nível político, Bafata e de regiões também, mas está bem representado na política de Guiné-Bissau. Bafata tem o Rio de Água Doce. Bafata tem Bulanhas, que está dá para a gente labrar, fazer duas colheitas por ano. Bafata pode desenvolver o setor de ecoturismo. Bafata tem limite fronteiriço com o Senegal e que pode ser um fator estratégico para impulsionar no desenvolvimento. Para mim, Eriquila, nós não falamos como está de parabéns, não apela tudo filhos e amigos de Bafata, não apela particularmente atuais autoridades do país, governo de Guiné-Bissau, Sua Excelência, Senhor Presidente da República General do Exército Umaru Sissoko Embalo, Dona Falalcuma, e chega a hora de nos desenvolver terra que o Japadido, fundador de nacionalidade de Guiné-Bissau, Cabo Verde. Um grande panafricanista, um homem de referência, uma figura que cabe em nenhum partido político. E uma figura panafricanista, e uma figura internacionalista, e uma figura com sua história, sua imagem, e pode servir de um fator para catalisar, para galvanizar o desenvolvimento para a nossa região de Bafata. Mais um dia, para vós, boa tarde e parabéns. Não continuar a seguir exemplo de não garantes de Bafata, não imames, não regulos, não chefes. Tudo líderes de opinião de nossa região não continuam a ficar no atrás, não continuam a estar unidos, porque só com a união que nós podemos ter força para nos desenvolver na região. Senhora Ministra de Estado de Negócios Estrangeiros, é momento de manter referência no nosso país e com a política e com nada, uma posição estratégica que ocupa ao nível de governação do país. E está fácil dele, alguém que não deve ter um espelho para associar a iniciativa SUMES para não poder galvanizar no papel de desenvolvimento, política partidária, não tem dificuldade. A política social e suma que ações que não começam a fazer golpes na região e precisa de todos os filhos e precisa de apoio de todos nós. Mais um dia, não falamos gostar de parabéns. Bom, muito obrigado para essa iniciativa. Vou poder contar com total apoio do governo regional para falar com o governo regional não está ao lado de vós para vou continuar a fazer esse exercício de cidadania. Bom, muito obrigado e gostaria de falar. Obrigado, Marcos. Nona Fitia para vir vice-primeiro-ministro na Tiga, não tem que bairro. Não,
vamos começar para felicitar organizadores da iniciativa. Não pensa como é importante uma iniciativa dessa para reconhecer valor histórico e valor simbólico que cidade Bafatá para Guiné-Bissau. A nós tudo, nós temos como é berço de fundador de nacionalidade. E celebração de data de 15 de maio, não vai permitir não lembrar a importância que Bafatá tem para Guiné-Bissau. Não na louva a iniciativa de organizadores, mas também não na louva a presença de tudo gente que está ali para Bia. A nós não sair de Bissau com missão, mas não penso importante na presença à OSS para estimular jovens, para que a perda de esperança e para trabalhar no sentido de é recuperar a cidade de Bafatá. Bafatá é uma cidade com muito valor arquitetónico, uma cidade muito bonita e uma cidade também que tem muita potencialidade. Gente fala ali grito, gente sai tio de Bafatá, OSS está no governo, está na postos relevantes no país, então não podia dizer que sim, uma cidade se vai Bafatá. Nós, enquanto governantes, nós estamos ali para apoiar a iniciativa, para falar com a nona, trabalha sempre para ajudar o desenvolvimento de Bafatá e para não recuperar valores que Bafatá teve no passado. Nós estamos se alongativo, nona fala boss, mais uma vez, parabéns para a iniciativa, mas parabéns também à cidade de Bafatá. Enquanto filho de Bafatá, nona trabalha tudo para que Bafatá na missão, mas também no mundo, enquanto berço de um panafricanista que bate o mundo inteiro. Obrigada a todos pela boa presença. Mensagem para os jovens nesse dia 15 de maio. Mensagem para os jovens nascer sempre de esperança. Sim, a mensagem para os jovens será sempre de apoio e de muita perseverança. Quando nós temos perseverança, podemos chegar longe. Eu digo como filha de Bafatá, sou ministra de Estado, é pelo esforço, mas vocês podem chegar muito mais longe. Então estudem, apliquem-se, vocês têm um futuro brilhante pela frente. Obrigada. O 15 de maio é um dia especial? É um dia especial, sem dúvida, porque marca a comemoração da cidade de Bafatá, que é a segunda cidade do país, mas também é uma cidade histórica com muito. Então, um dia especial. Um sentimento particular como filho de Bafatá? De orgulho de ser de Bafatá e de esperança de ver Bafatá brilhar de novo. Doutora, mensagem para o canal da diáspora, a partir da nossa diáspora. Para a diáspora? Eu ouvi a diáspora guineense. Sem dúvida. A diáspora, que também é o meu pelour, porque eu sou responsável pelas comunidades. Eu quero dizer que todos nós, sobretudo filhos de Bafatá que estamos fora, devemos mover esforços para ajudarmos Bafatá. Mesmo estando fora da Guiné-Bissau, podemos contribuir para o desenvolvimento de Bafatá e contribuir para que Bafatá volte a ter o estatuto que sempre teve, que era uma cidade bonita, organizada, limpa e, sobretudo, que tínhamos esperança. Então, acho que mesmo de fora, nós podemos contribuir para esse desenvolvimento. Muito obrigado. Obrigada. Muito obrigado. Obrigada, senhores. Obrigada. Muita pressa, Osmo. Bom, com uma constância, mas também. Nós também com muita pressa. Okay. Zona histórica da cidade de Bafatá, nós estamos na Bomba. É tudo aquilo, beleza. E alguém teve a oportunidade também de desfrutar num bom período.
Tchau, tchau.